estudantes de psicologia econômica e psicanálise. E a pergunta da semana não poderia ser outra. Você já entregou a sua declaração de imposto de renda? Hoje é dia 24 de abril. E daí, o que dá para pensar a respeito? Você está fazendo de um jeito diferente do que você fez nos anos passados? Você está realizando o que você planejou? Se não está conseguindo fazer do jeito que gostaria, o que você acha que pode ter atrapalhado o processo? E aí, alguém tem alguma dica para oferecer? Um jeito de facilitar todo o processo de entregar a declaração no prazo e não ter que se estressar com isso?